Então é isso aí, galera. Valeu e até o próximo DVD. Sempre me encantou muito, algo fora do normal, talvez por ser o instrumento mais antigo da humanidade. Os primeiros tambores apareceram pelas escavações arqueológicas. Para se ter uma ideia, há tambores que foram encontrados 6 mil anos antes de Cristo. A partir dessa época, apareceram diversos tipos diferentes de tambores. Desde o começo foram acreditados os poderes mágicos a eles, que são tratados por diversas culturas até hoje. De 6 mil anos antes de Cristo até hoje, eles passaram por diversas mudanças, mas nunca perdendo o seu poder mágico. Agora eu vou apresentar toda a minha bateria. No meu lado esquerdo, eu uso um China de 16 polegadas, um chimbal de 14 polegadas, um Crash de 20 polegadas, um Crash de 21 polegadas, um China de 20 polegadas, um Ride de 20 polegadas, um Crash de 18 polegadas, um Splash de 8 polegadas. Agora vamos para os tambores. Aqui uso um Octaban de 3 polegadas, 2 de 4 polegadas, um Tom de 5 polegadas, outro de 6 polegadas, aqui eu uso um Tom de 8 polegadas, aqui outro Tom de 8 polegadas por 9, aqui outro Tom de 8 polegadas, Tom de 10 polegadas, outro Tom de 10 polegadas, Tom de 12 polegadas, outro Tom de 13 polegadas, outro de 13 polegadas, outro de 14 polegadas e o surdo de 16 polegadas. E aqui a caixa 14x7,5, folheada com mogno africano na parte interna. Eu uso dois bumbos de 22 polegadas. E na percussão eu uso um pedal com cobel, um carrilhão com 24 cilindros, 3 sinos e bloco sonoro grave e agudo. Eu uso também um módulo de efeito analógico, sintetizer. Foi fabricado na década de 90. Eu comprei de um colega na Inglaterra. Foi modificado por um grande amigo meu, engenheiro eletrônico Adriane. E para finalizar, eu uso uma espada medieval. Comprei ela na Europa. É uma espada especial para combate. Eu cresci no meio da música. Toda a minha linhagem tem influência com a música. Eu nasci no dia 25/6/1983. Então cresci no meio daquela turbulência da década de 80. Então quando comecei a tocar não tive muita dificuldade por já conhecer muitas bandas. Eu amo a música, principalmente aquelas músicas que não são muito famosas. Existem muitas músicas perfeitas, desde música sacra até o metal extremo. É impressionante, você viaja sem precisar de drogas e nem bebida. Você só precisa encontrar a música perfeita. As minhas influências estão dentro do rock. O único estilo que eu escuto fora o rock é a música clássica. Na realidade, o rock ele é muito complexo. Você escuta desde as baladas até o mais brutal. O rock é perfeito. Eu
várias bandas e trabalho ainda com algumas delas, sempre com as melhores músicas. Em 2006 eu lancei um DVD demonstrativo, foi bem aceito na cena brasileira, e agora estou lançando um DVD, uma videoaula, estou lançando no mundo todo. E em breve também pretendo lançar um CD, um álbum solo, influenciado pelas grandes viagens aí do rock. Meus objetivos é contribuir na cena underground mundial e entrar para a história do rock. Eu ainda não vivo da música, mas meu objetivo é sim, viver da música com certeza. Não estou nem um pouco preocupado com a mídia. Estou preocupado em lançar, divulgar e fazer um bom trabalho, independente de patrocínio ou de qualquer outra coisa. A gente tem que fazer acontecer. Aqui no Brasil, a cena é miserável, mas o público é fantástico. Eu não bebo, não fumo e não uso drogas. Eu vou estar nessa batalha até o último dia da minha vida.